Olá, meu nome é Sebastião Ernesto, eu sou médico anestesiologista. Eu vou continuar falando aqui sobre alguns efeitos do sistema nervoso simpático sobre órgãos, e sistemas. Falando agora um pouco sobre os baroreceptores, os baroreceptores eles têm a função fisiológica de manutenção da pressão arterial. Eles respondem também pela diminuição tanto da volemia quanto da vasomotricidade. É entendido que a pressão arterial é derivada da multiplicação entre o débito cardíaco e a resistência vascular sistêmica, e, segundo a lei de Murray, a frequência cardíaca ela caminha de maneira inversa à pressão arterial. À medida que a pressão arterial se eleva, normalmente há uma redução da frequência cardíaca e vice-versa. Esse é um comportamento natural que pode sofrer alteração segundo a presença de algumas patologias e a interferência de algumas medicações. Existem alguns reflexos que são derivados da ativação desse sistema. E deve ser bem entendido que esses baroreceptores, embora existam em vários outros sistemas, como nos rins, existem receptores em musculatura estriada e outros que podem gerar informações que vão causar efeitos sobre a resposta da contração miocárdica, da frequência miocárdica e da vasomotricidade em resposta às alterações impostas a esses baroreceptores e também alguns quimiorreceptores espalhados pelo corpo, como os quimiorreceptores aórticos e carotídeos. Mas como referência principal, pela sua grande importância, os baroreceptores aórticos e carotídeos são a base do entendimento do que acontece em relação a essa função. Então, quando há diminuição do estiramento por queda da pressão arterial, seja por diminuição da volemia ou outra questão qualquer, ocorre então uma informação ascendente pelos nervos vago e glossofaríngeo, que vai levar a manuseio ou gerenciamento, o processamento dessas informações por estruturas superiores, como as estruturas de tronco cerebral, hipotálamo e outras, que vão conduzir a resposta com aumento do tônus simpático, como vai ser visto posteriormente. Em última análise, essa informação, essa resposta eferente leva a aumento da força contrátil, da velocidade de contração e da vasomotricidade, com o objetivo de aumentar a pressão. Lembrando sempre que, do mesmo jeito que a pressão é derivada da multiplicação da frequência do débito cardíaco pela resistência vascular sistêmica, a pressão arterial ela é também derivada do volume sistólico e da frequência cardíaca, que são a decomposição do conceito de débito cardíaco. Então, se você tem uma volemia adequada, que vai gerar um volume sistólico adequado, com uma contração adequada do miocárdio, a frequência cardíaca multiplicada por esse volume sistólico vai gerar um débito cardíaco, e esse débito cardíaco vai ser multiplicado pela resistência vascular sistêmica, que vai constituir um resultado final de pressão arterial. Então, essa resposta simpática, aumentando a frequência cardíaca e a resistência vascular sistêmica, vão tentar compensar a eventual queda do volume sistólico que possa ocorrer, tanto pela diminuição da força contrátil quanto pela diminuição da volemia. Esse estado de coisa ele pode sofrer influência de algumas alterações, como, por exemplo, do estado crônico de alteração, onde, por exemplo, o aumento da pressão arterial mantido durante muito tempo pode levar à adaptação dos baroreceptores e do sistema de resposta
para manutenção de valores de pressão em limites um pouco superiores àqueles limites de indivíduos saudáveis, jovens, por exemplo. A história toda começa a partir, então, da tentativa de manutenção de valores normais de pressão arterial. A queda da pressão arterial ativa para os receptores, que vai, em última análise, induzir ou levar informações aferentes via glossofaríngeo e via vago para o núcleo do trato solitário, que vai interagir com a medula oblonga, rostral, ventolateral, que normalmente é uma região excitadora ou excitatória do sistema nervoso simpático, enquanto a região caudal da medula ventolateral, ela é uma região que interfere e modula a resposta da região da medula rostral ventolateral, tentando então manter um estado de equilíbrio entre forças excitatórias e inibitórias. O núcleo ambíguo também é uma estrutura parassimpática que tende a manter uma frequência cardíaca mais baixa, um estado de vasodilatação, um estado de força contrátil um pouco menor, e essas estruturas, elas então são inibidas, o núcleo ambíguo ele vai ser inibido toda vez que houver queda da pressão arterial, que vai ser detectada pelo baroreceptor. Então, ocorre a inibição da medula ventral, da medula caudal ventolateral, que inibe normalmente a medula rostral, e inibindo a inibição, então vai liberar mais essa região excitatória, aumentando então o tônus simpático, com aumento da frequência cardíaca e da força de contração para manter ou para aumentar o volume sistólico e, de maneira geral, o débito cardíaco de uma maneira compensatória. Então, existem estruturas superiores que são controladas de maneira a se tornar uma orquestra na manutenção complexa dessa atividade. Lembrando aqui, ó, o núcleo ambíguo, ele fica aqui na medula oblonga ou no tronco cerebral, aqui na medula oblonga, fazendo com que a sua interação com outras estruturas próximas controlem, então, essa atividade de balanço entre simpático e parassimpático. E, normalmente, esses baroreceptores, eles contam com receptores periféricos, estruturas que captam o aumento ou diminuição da pressão intramural ali, fazendo com que essas respostas sejam conduzidas via vagal, a partir do baroreceptor carotídeo, perdão, aórtico, ou através do glossofaríngeo, a partir de baroreceptores carotídeos. Então, toda vez que houver aumento da pressão interna, essa pressão interna intravascular vai levar a uma constrição, a uma compressão dessas estruturas, que vai ativar as respostas vagais, na medida em que, quanto maior a pressão interna intravascular, maior é a inibição do sistema nervoso simpático e maior o estímulo do sistema nervoso parassimpático. Ou seja, quando houver a vasoconstrição, naquele momento em que você usa uma noradrenalina numa dose um pouco maior ou de uma maneira mais rápida, ou uma fenilefrina, que leva a uma vasoconstrição importante, isso gera uma compressão desses sensores, e isso provoca ou deflagra um potencial de ação vagal glossofaríngeo, que vai, em última análise, levar informação aferente para o núcleo do trato solitário, de maneira a intensificar a resposta vagal. Isso gera bradicardia.
E quando ocorre diminuição dessa pressão interna por vasodilatação, diminui a compressão nos sensores, diminui o estímulo à aferência vagal e glossofaríngea, fazendo com que haja, então, uma diminuição do estímulo parasimpático e aumento da liberação simpática, com aumento da frequência cardíaca em relação ao estado anterior a essa vasodilatação. Então, com o aumento do tônus simpático, ocorre aumento da frequência cardíaca, aumento da vasoconstrição reflexa e aumento da força de contração miocárdica. Aqui, de novo, a representação esquemática, o nervo de Ehring, que é um nervo que vai ser parte do nervo glossofaríngeo, levando aqui informação aferente ao tronco cerebral, ali no núcleo do trato solitário, e o nervo sion, que é parte do nervo vago, que também vai levar essas informações ali, as informações dos baroreceptores. Então, essa resposta vai ser, quando há aumento do estiramento, ocorre a ativação parasimpática, e quando há redução do estiramento, ocorre a maior resposta simpática. Então, nervo de Ehring, parte do glossofaríngeo, nervo sion, parte do nervo vago. E essas respostas chegam aqui, ó, no núcleo do trato solitário, que vai, perdão, quando a queda da pressão arterial ativa o núcleo ambíguo, que vai gerar um aumento do tônus parasimpático. Além disso, essa região, que é uma região ativadora do simpático, a região rostral ventolateral, ela normalmente é inibida pela região caudal da medula ventrolateral. E essa inibição, ela ocorre enquanto a pressão arterial aumenta por vasoconstrição, há um aumento dessa inibição do núcleo caudal sobre o núcleo rostral. Quando há diminuição da pressão arterial, o núcleo do trato solitário inibe o núcleo caudal e ele para de inibir, então, o núcleo rostral. E aí o núcleo rostral ativa o simpático, aumentando a aferência simpática, o tônus simpático para aumento da pressão arterial através de aumento da contração e da frequência cardíaca, além de vasoconstrição que isso gera. Então, o grau de estiramento é importante e ele é verificado e ele traz como resposta aumento da pressão arterial média, que vai levar vai gerar um potencial de ação, que é aquele potencial de ação mencionado pela vasoconstrição, mas também a taxa de estiramento através da velocidade ou da razão entre a pressão arterial sistólica e a pressão arterial diastólica, melhor definida como pressão de pulso, é outro conceito importante, que também tem interferência na geração desses inputs. De novo aqui no núcleo ambíguo, medula rostral ventolateral, medula caudal ventolateral, são as estruturas que interagem na formação, na geração de uma resposta com aumento do tônus simpático ou do parasimpático, dependendo do que está acontecendo ali no vaso. E aqui o grande entreposto das informações que chegam e do processamento dessas informações, que é o núcleo do trato solitário. Obviamente, ele que também sofre interferência pelas informações que descem através da região do córtex pré-frontal, através de informações eferentes que chegam do sistema límbico e do hipotálamo como grandes perceptores das alterações emocionais, das alterações hemodinâmicas e assim sucessivamente. Então, novamente, o hipotálamo sendo o grande maestro de todo o cortejo do sistema nervoso autônomo e também de grande parte do sistema endócrino orgânico, ele também tem os diversos centros de controle de temperatura, de osmolaridade, pressão arterial, etc. Então, lembrando aqui que a ativação simpática
levando a uma a uma fibra pré-ganglionar curta, uma fibra pós-ganglionar longa, enquanto as estruturas vagais que são as parasimpáticas, tendo uma apresentação contrária, a fibra pré-ganglionar longa e a pós-ganglionar curta. Aqui, de novo, as alterações decorrentes de frequência de pressão arterial, cheiramento, etc., levando as informações aferentes, tendo as diversas modulações a diversos níveis, tanto sistema nervoso autônomo intrínseco do coração, que tenta regular ali de maneira mais rápida as alterações decorrentes de alteração de distensão de câmaras atriais e grandes vasos, a interferência do gânglio estrelado, a interferência dos interneurônios medulares e as interferências de estruturas de centros superiores, como a amígdala, o córtex insular, o cíngulo e a região pré-frontal, tudo isso com a participação de tálamo e hipotálamo ali no gerenciamento dessas informações e das respostas que vão ser encaminhadas no aumento do estímulo ou redução do estímulo simpático, que pode levar, nas situações de hipotensão e estresse, ao aumento da produção, inclusive, de adrenalina, que vai ter uma duração de efeito um pouco maior. Também a alteração de sensibilidade de baroreceptor pode ser relacionada a patologias que muitas vezes induzem a diminuição da resposta no indivíduo que levanta, que precisa de uma vasoconstrição para se manter com um estado hemodinâmico adequado, mas, por exemplo, nos indivíduos diabéticos, arteriescleróticos, na senilidade, algumas condições patológicas diferentes, podem apresentar diminuição da resposta de baroreceptor, e aquele indivíduo que muitas vezes é submetido a algum desafio hemodinâmico, ele não consegue responder de maneira adequada. Em relação à manobra de Valsalva, a gente lembra que o aumento da pressão intratorácica leva à compressão dos baroreceptores, e naquele momento da manobra de Valsalva acaba tendo uma diminuição da frequência cardíaca de maneira reflexa pela compressão desses baroreceptores. Então, retém a resposta baroreceptor reflexo. Também existem as respostas a quimirreceptores, tanto carotídeos como aórticos. Também os quimirreceptores centrais, que podem gerar, por alteração de pressão parcial de oxigênio que cai, ou pressão parcial de dióxido de carbono que sobe, a intensificação do tônus simpático com a resposta sistêmica compatível. Alguns reflexos importantes, como o reflexo de Bembridge, que é o reflexo que acontece quando há aumento do retorno venoso, principalmente se foi de maneira abrupta, aquele aumento de retorno venoso, quando, por exemplo, você levanta os membros inferiores do paciente e acaba que o estiramento aumentado das câmaras atriais e dos grandes vasos levam ao aumento da atividade simpática, aumentando a frequência cardíaca. Esse reflexo de Bembridge, ele pode ser importante em algumas situações, como, por exemplo, no paciente que apresentou durante uma operação de cesariana, logo após a introdução da raquianestesia, a paciente pode apresentar uma redução do retorno venoso. Essa redução do retorno venoso pode levar à diminuição importante do estiramento de câmaras atriais e grandes vasos, e com resposta consequente, o reflexo de Bissel-Jarisch, que é mais classicamente relacionado a situações de isquemia e irritação miocárdica, que apresenta, então, a queda abrupta da frequência cardíaca. Então, a gente tem, com a elevação dos membros, nessa situação, o retorno da frequência cardíaca ou até elevação em algumas situações em que não houve a bradicardia, você pode ter até um aumento da frequência cardíaca com retorno venoso aumentado. Então, temos o reflexo de Bembridge, que é o aumento do retorno venoso causando aumento da frequência cardíaca. Temos o reflexo de Bembridge inverso, que é
a diminuição do retorno venoso, causando a queda da frequência cardíaca. E muitos autores descrevem o reflexo de Zoldi-Jarisch no lugar de Bembry inverso, que acaba acontecendo de uma maneira bastante semelhante, mas normalmente o reflexo de Zoldi-Jarisch está mais relacionado com irritação miocárdica, principalmente relacionado a fenômenos isquêmicos. Um outro reflexo que eu acabei não mencionando nessa apresentação é o reflexo óculo-cardíaco, onde a estimulação do olho, principalmente com estiramento de alguns músculos externos oculares, principalmente o reto medial, quando tracionado, ele leva uma informação aferente através do nervo trigêmeo, e isso causa uma resposta reflexa que vem através do vago, causando uma bradicardia. Por isso, esse reflexo é chamado de óculo cardíaco, e diz-se que o reflexo óculo cardíaco é um reflexo trigêmeo vagal. Ele vai através da informação aferente do estiramento daquele músculo, vai pelo nervo trigêmeo e volta pelo nervo vago. Então, o reflexo de bradicardia é importante, muito visto em cirurgias oftalmológicas, principalmente em cirurgia de estrabismo, e que cursa com a bradicardia importante. Uma outra situação importante é nas cirurgias de tratamento de dor crônica causada por irritação do nervo trigêmeo, aquelas neuralgias do trigêmeo, onde a infiltração ou manipulação do trigêmeo causa bradicardias muito intensas. Então, isso é um reflexo trigêmeo vagal, que deve ser tratado de maneira rápida com a antimuscarínica, principalmente a atropina utilizada, na dose de meio até 1 mg, para ser utilizado em bolos rápido para reversão daquela bradicardia. Muitas vezes, a cirurgia do estrabismo, quando o oftalmologista traciona o nervo, é importante que ele avise que vai tracionar, mas se ele não avisar, é importante que a gente esteja atento. Porque se apresentar bradicardia, a gente tem que avisar rápido para o oftalmologista parar de tracionar, e não se aconselha, não tem indicação de utilizar a atropina de modo preventivo. Os autores dizem que isso não leva a uma proteção significativa, mas se houve a tração do músculo e houve a bradicardia, para soltar imediatamente, e após a restauração da frequência cardíaca, se ela não restaurar de imediato, o que normalmente acontece, a gente tem que fazer a atropina e o cirurgião só deve voltar à manipulação daquele músculo quando a frequência estiver regularizada, seja de maneira espontânea, seja com uso de atropina. E se houver recorrência, então se você não utilizou a atropina, você vai utilizar, se utilizou, você vai ter que utilizar de novo para tratar essa bradicardia que acontece. E muitas vezes de maneira intensa. Recentemente eu estava anestesiando uma manipulação de neuralgia do trigêmeo e a paciente praticamente fez uma parada na manipulação. Então eu pedi imediatamente parar de manipular, fiz a atropina, reverteu e a cirurgia seguiu sem grandes intercorrências. Agora, uma outra situação importante que há envolvimento do sistema nervoso autônomo é o controle térmico, né? Onde a mudança de temperatura, seja percebida por receptores centrais ou periféricos, os periféricos são espalhados pelo corpo, na pele e muitos outros tecidos, e os centrais, principalmente a nível de hipotálamo, então eles percebem a alteração da temperatura, e isso gera a ativação do centro termorregulador hipotalâmico, que funciona como um termostato. E esse termostato hipotalâmico, ele na percepção da hipotermia, ele vai gerar respostas diversas. Ele vai gerar respostas no nervo, em neurônios simpáticos colinérgicos. Neurônio simpático colinérgico é uma das exceções daquela divisão clássica, onde a gente diz que o parassimpático, ele tem a fibra pré-ganglionar, que vai ativar a fibra pós-ganglionar com a liberação na sinapse de acetilcolina, que vai ativar receptores nicotínicos para gerar potencial de ação na fibra pós-sináptica.
E essa fibra pós-sináptica vai ativar no órgão terminal a liberação de acetilcolina para ativar receptores muscarínicos. Então, tem no gânglio receptor nicotínico e no órgão terminal receptor muscarínico. Em geral, o sistema nervoso simpático vai apresentar no gânglio a mesma coisa que o parasimpático, é a acetilcolina estimulando receptor nicotínico na fibra pós-sináptica. E a fibra pós-sináptica vai liberar lá no órgão-alvo a noradrenalina para ativar receptores alfa ou beta. Mas existem umas exceções em que o sistema nervoso simpático funciona de maneira bem parecida com o sistema nervoso parassimpático. Ele também vai estimular no órgão terminal receptores muscarínicos. Onde que isso acontece? Nas glândulas sudoríparas e em alguns vasos sanguíneos cutâneos. Então, a ativação simpática, a ativação daqueles neurônios pré-ganglionares que saem ali do corno intermédio lateral da medula, levando essa fibra simpática até o seu terminal no gânglio, e ali faz sinapse com a fibra pós-ganglionar. E a fibra pós-ganglionar, ao invés de liberar noradrenalina lá embaixo, vai liberar acetilcolina para ativar receptores muscarínicos, como se fosse o parassimpático. Isso acontece nas glândulas sudoríparas e nos vasos sanguíneos cutâneos. Esse estímulo leva à secreção do suor, que na sua evaporação consome o calor do corpo, para aquele paciente, aquele indivíduo que estava com hipertermia. Quando acontece essa evaporação do suor, ele perde calor para tentar compensar essa hipertermia e reduzir a temperatura do indivíduo. E também nos vasos sanguíneos, aquela ativação dos receptores muscarínicos vai induzir vasodilatação com perda de calor ali na periferia. Por isso, a gente contraindica a utilização de atropina no paciente com hipertermia, porque você vai impedir essas ativações aqui. Ele não vai conseguir produzir suor e não vai conseguir fazer vasodilatação periférica para perder aquele calor, ou seja, aquela temperatura vai acabar subindo, o que é muito perigoso. E o termostato hipotalâmico também vai induzir a ativação de neurônios adrenérgicos, que vão produzir vasoconstrição em algumas regiões quando houver diminuição da temperatura. Então, se houver enquanto tem aumento da temperatura, tem sudorese e vasodilatação. Quando tem queda da temperatura, vai ter ativação do neurônio simpático adrenérgico com vasoconstrição, e aí ele não vai ter a vasodilatação de pele, o volume circulatório dele vai ficar mais centralizado e ele não perde mais calor do que ele já está perdendo, porque ele está com hipotermia. Além disso, ele vai induzir a ativação daqueles receptores beta, que vão induzir a termogênese, principalmente na gordura marrom, que vai ser uma fonte geradora de calor. Outra atividade, outro efeito dessa ativação do centro termostático hipotalâmico no caso da perda de calor, é a ativação de neurônio somático-motor, induzindo ao tremor. Esse tremor, por ativação do músculo esquelético, gera produção de calor para tentar compensar a hipotermia do paciente. Essa ativação, embora seja músculo esquelético, é uma ativação que é independente da vontade, né? Então, embora a gente fale que o sistema nervoso autônomo, ele é involuntário, visceral, e que o sistema nervoso somático, ele é involuntário, mas a ativação de neurônios somáticos pelo centro termorregulador hipotalâmico gera a contraturas involuntárias com tremor, com aumento da produção de calor. Tudo isso controlado pelos centros localizados no hipotálamo. Bom, terminamos essa parte também, algumas das fontes utilizadas.
Espero que tenham gostado da apresentação, do conteúdo, e muito obrigado pela companhia e pela confiança. Um grande abraço.